Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu vou ensinar para vocês como decorar uma telha. Essa telha serve para você decorar um ambiente do seu lar. Vamos lá aprender? Bom, hoje nós vamos decorar uma telha. Eu vou estar usando o papel. Eu preciso de um fundo branco, tá? Para estar colocando aqui. Ó, eu vou medir ele aqui direitinho onde eu quero, tá? Sempre quando for colocar, você mede para ver se quer no centro. Pode, mas depende do que você for fazer, tá? Então eu vou medir aqui e vou passar a multicolagem. Eu vou usar o rolinho para tirar algum excesso da cola, tá? Eu vou colar uma parte primeiro para depois colar a outra. Aí você pode vir com a espátula. Se você não tiver isso, vem com um saquinho plástico. É do centro para fora, tá? Sempre do centro para fora. Para! Você já se inscreveu no meu canal? Ah, não? Então se inscreva no canal, ative o sininho e vamos voltar para aula? Agora eu ergo aqui com cuidado. Agora aqui por cima do carro, eu vou passar a cola. Ó, agora ele tá seco. Não sequei, passei a cola, sequei. Então agora eu vou tirar esse papel. Como tá branquinho, acho que não vai dar pra ver, mostrar, mas eu vou... Todo esse papel aqui em volta eu vou tirar, inclusive, até aqui perto dessa setinha. Vem com a buchinha úmida, ó, umedece a buchinha e vai passando. Porque eu quero tirar esse papel para ficar bem pertinho aqui, ó, onde tá o carro aqui, ó, essa parte azul. Então, vou chegar bem próximo. É isso que eu quero fazer, ó. Então, isso aqui eu vou fazer em volta de tudo, inclusive aqui perto dessa setinha. Então, aqui na setinha eu vou fazer assim, ó, com o pincel, ó. Pra ficar mais fácil pra chegar perto da setinha e não rasgar ela, né? Então, vem com o pincel, tá? Agora eu vou entrar com a tinta creme e vou pintar toda essa telha com a tinta creme. Ó, cheguei a passar um pouquinho em cima do papel, aqui ó, amarelo, para mesclar um pouquinho com a tinta. Então a creme eu vou passar toda aqui em volta, tá? Olha, eu já pintei ela todinha de creme, né? Eu coloquei aqui na minha bandejinha tinta sépia, tudo acrílica, tá? Que eu tô usando. Eu coloquei sépia e coloquei marrom. Então, ó... Vou pegar só um pouquinho do sépia e vou pegar daqui do pneu, tá vendo, ó? Vou fazer isso. Só um pouquinho, tá? Aqui eu vou pegar um pouquinho do marrom, porque aqui é marrom, né? Então eu vou dar uma continuidade aqui, ó. Porque até essa parte aqui é papel, então eu quero mesclar colocando marrom aqui. Então foi o que eu fiz, tá? Depois peguei um pouquinho do creme e mesclei com o marrom e o sépia e ficou isso aqui. Então, agora eu vou usar esse stencil, tá? Esse stencil de mapa é da Opa. Então, vou posicionar o mapa aqui do lado, vou colar com a fita crepe. Com o pincelzinho pituá, eu vou sujar ele na tinta, vou tirar o excesso da bandejinha, tiro também aqui no pano, tá? Deixa um paninho do lado. Não vou pintar todo o stencil aqui dentro com a tinta, eu só quero aqui nos cantinhos, ó. Então, o que que eu vou fazer, ó? Eu vou assim, com o pincelzinho pituá, só dos lados, tá, ó? A metade do pincel fica em cima do stencil, eu só quero a pontinha aqui, ó. Aí do outro lado, eu vou usar essa parte também do mapa. Eu vou encaixar aqui um outro mapa. Eu tenho que cobrir essa flechinha aqui, para não pode mostrar que é o papel, né? Então eu posso colocar ele aqui, ó. Agora aqui eu vou usar esse stencil de bicicleta. Só que eu vou usar a frase que tá aqui embaixo.
Tá escrito assim: felicidade não é o destino, e sim a viagem. Então eu vou encaixar esse stencil aqui. Agora eu vou vir com a tinta cerâmica queimada. Eu vou usar para fazer esse outro stencil, tá? Ó como fica. Aqui você pode fazer uma textura. Bate uma textura aqui para tampar o nome. Se quiser deixar assim também, sem problema nenhum. Mas eu vou colocar agora o nome aqui, ó. Deixa eu ver o que eu coloco aqui. Eu vou colocar Paris. Agora, aqui em cima eu tô achando muito branquinho. O que eu vou fazer? Eu vou colocar o mesmo stencil, tá? De mapa, eu vou colocar essa palavra aqui. Tá, e ficou mais cheio, né? Não ficou muito vazio. Nessa telha eu fiz dois buracos, ó. Isso aqui foi furado com a furadeira. Aí eu pego uma cordinha de sisal, dou um nozinho aqui na ponta, amarro e fica assim. Aí a altura você vai regular, tá? E a telha ficou assim no fundo também, tá? Tem que estar bem pintadinha, tá? Não é porque vai ficar na parede que vai fazer, que vai deixar sem pintar. Então eu gosto de dar bom acabamento. Aqui também eu vou passar verniz e aqui na frente também. Depois de tudo prontinho, eu passo o verniz geral. Mas você pode estar usando também o verniz spray. E tá aqui mais uma pecinha pronta. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo. E aí, gostaram do vídeo? Se gostaram, se inscreva no meu canal, enche de like, me siga no Facebook e no Instagram. Ah, não esqueça de deixar o seu comentário que eu vou responder a todos. É, agora não tá tendo mais aquela coisinha de erro, né? Se inscreva no meu canal. Eita, agora errei, né, Tigre? Tá empolgada, acertei tudo.